Superintendente da Espévia, ou Superintendente da Zona Franca de Manaus. Com isso, ele veio para Manaus com plenos poderes. Não havia de ser sequer o presidente da República. Basta lhe contar uma. Chegou o escalão avançado do presidente da República, começou a revistar o Palácio Rio Negro. Ele botou para fora. Não admito que quem vai tomar conta do palácio é a minha polícia. Ele era um homem realmente bravo, independente, agora violento. Houve uma comissão local de investigação e cometeu misérias. Inclusive, botou num célebre livro, que é chamado Livro do Arthur Reis, que não foi dele, dizendo horrores de muita gente por inveja, por ambição política e etc, etc. E com isso, o De Vries teve um almoço comigo no Rio de Janeiro. Naquele tempo, a capital se dividia entre Brasília e Rio. O Rio de Janeiro na Colombo. Me disse: pô, nós só temos um candidato a governador, vai ser você. Eu digo: olha, eu sou muito moço para isso, mas aceito. Ou por mim, só eu aceito. Agora, certo de que faria como Álvaro Maia fez em 37. Não prenderia ninguém, não, nem perseguiria ninguém. Eu disse: acredito que é da minha formação, não faria isso. Mas aconteceu um incidente. Um juiz de direito deu habeas corpus ao Plínio Coelho, que tinha sido encarcerado. O tribunal manteve a posição do juiz, que era, foi o Edson Araújo, se não me engano. O Arthur Reis mandou cercar o tribunal. Eu, como bom jovem, ábrego ainda, cavaleiro da esperança de mim mesmo, fui para o Correio da Manhã e para o Diário de Notícias, disse: é caso de, estava em férias parlamentares, de convocação do Congresso, o que o governador do meu estado foi um absurdo. O Arthur Reis declarou que se eu saltasse Manaus, seria preso. E o De Vries foi me avisar, o erro dele. Eu digo: vou saltar. Se ele me prender, na primeira de Copas, quando eu sair, eu dou um tiro na cara. Você vê que os jovens são assim, né? Querem resolver tudo na violência. Vim para Manaus. Acho que a conselho do De Vries, ele não me prendeu. Depois o Caldeirado fez uma reaproximação, chegamos a voltar a conversar. Mas o governo do estado já era. O presidente Castelo Branco tinha por mim tamanha consideração, pelo meu equilíbrio, talvez, na tribuna, não ser daqueles puxa-sacos de militares, como muitos colegas foram. E quando eu apresentei a emenda, estendendo os incentivos do Nordeste, emenda constitucional número 18, que era de autoria de mensagem do presidente, eu apresentei a emenda estendendo os incentivos do Nordeste, imposto de renda e outros, à região da Amazônia. Foram consultar o Raimundo Padilha, presidente da comissão, foi consultar o presidente da República. Ele disse: não, pode aprovar a emenda. E assim foi que nós conquistamos esse primeiro passo. O José Esteves apresentou uma outra emenda refazendo o artigo do meu tio, que recriava a Espévia, ou modificava a Espévia novamente, que tinha sido extinta. O Castelo, e pediu para ser recebido pelo Castelo. Eu pedi audiência, o Castelo não recebeu, a mim e a ele. Quando já Esteves expôs, ele disse: não, não vou aprovar. Mas garanto-lhe uma coisa: vocês vão ter coisa muito melhor dentro de muito pouco tempo. Aí é que eu descobri, desconfiei e procurei o Arthur Amorim, que tinha sido colega do Roberto Campos numa universidade americana, filho do JS Amorim, um grande comerciante daqui. Arthur Amorim então me disse: nós estamos preparando a refusão da Zona Franca, que o Amazonas deve ao Arthur. Não tem uma rua com o nome do Arthur, não tem uma estátua aqui com o nome do Arthur. E, na realidade, quem refez a Zona Franca, quem engrandeceu, porque a ideia original foi do Pereira, mas era um simples Porto Franco. Esse projeto todo, com essa grandeza toda,
deve ser Arthur Soares de Amorim. Isso é uma história que tem de ser refeita, recontada. Eu diria que então é uma grande injustiça, uma das grandes injustiças das pessoas que fizeram história para esse estado. É uma grande injustiça. Agora, nós tivemos um concurso de fatores favoráveis. Primeiro, o castelo tinha servido na 8ª região e tinha horror do vazio econômico e político da Amazônia. Cordeiro de Farias achava que era o ministro do interior, então o ministro de órgãos regionais, achava que o Brasil tinha dois grandes problemas. Era a mão de obra desqualificada do Nordeste e o vazio político da Amazônia. Eles achavam que mais cedo ou mais tarde isso acabaria sendo realmente centro de cobiça das grandes nações do mundo. Por quê? Por causa do manancial de água e por causa da incapacidade dos países amazônicos de desenvolverem a região. E o Castelo concordou com a Zona Franca por isso. Uma visão geopolítica, na verdade, né? Já foi um problema geopolítico. Eles tinham muita noção disso. O primeiro governo da Revolução, da chamada Revolução, que foi um golpe militar, foi muito injustiçado. É diferente de quando os Truffier do Costa Silva tomaram conta do poder. Aí foi outra coisa. Leopoldo, vamos pedir o nosso rápido intervalo e já voltamos para o último bloco com Leopoldo Pérez Sobrinho falando sobre Suframa. Para Cristal Engenharia, qualidade de vida é muito mais do que construir empreendimentos de alto padrão. É também reconhecer as pessoas que fazem a diferença em nossa cidade. Para isso, incentivamos a cultura de modo geral em nosso estado, através das suas diversas expressões. Cristal Engenharia, apoiando a cultura no Amazonas. Tem o sabor e bom atendimento que já virou tradição da Morada do Sol para sua festa. O Morada Buffet tem experiência em casamentos, aniversários, batizados, coquetéis e confraternizações. Visite-nos. Rua EG, número 8, Conjunto Morada do Sol. A qualidade de vida dos colaboradores é peça fundamental para sua empresa. A MDS Harb leva mais sabor à refeição dos seus funcionários. MDS Harb, nosso negócio é a segurança alimentar e a saúde de seus pacientes e colaboradores. Avenida Buriti, número 3009, Distrito Industrial. Levamos a marca dos nossos clientes para mais de 1 milhão de pessoas, no momento em que elas estão esperando vê-las. The Voice, mídia indoor, corporativa e painéis de LED. Apresentamos nossos clientes em locais de grande circulação, nos principais órgãos públicos e empresas privadas de Manaus. Um poderoso meio de comunicação direta, com presença em toda a cidade. The Voice, sua empresa na hora e no lugar certo. Um poderoso meio de comunicação direta. The Voice, mídia indoor, corporativa e painéis de LED. Manaus cresce em ritmo acelerado e Ascenso Engenharia faz parte desse processo, com obras de qualidade sendo feitas por toda a cidade. É por acreditar no potencial econômico desta grande capital que Ascenso acelera as obras do Corporate e traz à maior capital do Norte a bandeira internacional de hotéis Intercity. E não para por aí. Outro grande sucesso, o Laranjeiras Village, já iniciou suas obras e lança sua terceira etapa. Ascenso Engenharia, uma questão de bom senso. A Perspectiva Tecnologia da Informação atua há 18 anos no mercado de pesquisa e gerenciamento estratégico de informação. São os mais diversos tipos de pesquisa à disposição da sua empresa, realizada com total compromisso e eficiência, o que resulta em segurança para a tomada de decisões. Perspectiva Tecnologia da Informação. A avaliação de dados é o caminho para a melhor decisão. Rua B, quadra 2, número 6, Conjunto Jardim Holanda, Parque 10. Fone fax 92-3304-1546. Retorne no tempo. Tente lembrar como era Manaus há 26 anos, outra cidade. Quando decidimos criar a Engeco, apostamos em uma nova história para os amazonenses. E a cidade foi crescendo, e Manaus criou novos traços, modernos, diferentes, e nós da Engeco investimos em novos empreendimentos. Nestes 26 anos, o que podemos dizer é obrigado aos amazonenses pela confiança e por Manaus ser o nosso lar. Engeco, planejando os próximos 26 anos.
De volta com Leopoldo Pérez Sobrinho. O Leopoldo conversava aqui com a gente sobre a formação e os fatores que determinaram a criação da Suframa, que se torna referência para o desenvolvimento econômico de toda a região, não só de Manaus, não só do estado do Amazonas. E Leopoldo chegou até ser superintendente por alguns anos da Suframa. Então, vamos pegar esse início da implantação desse modelo econômico, 67, 72, com as primeiras unidades fabrícias no estado. Me conte a sua visão, a sua experiência, até chegar à superintendência da Suframa. Nós temos de fazer justiça ao Pereira da Silva, que baseado no New Deal do presidente Roosevelt, resolveu criar o Porto Franco de Manaus como uma chance de atrair capitais para o estado do Amazonas e, portanto, para toda a região, que estava empobrecendo rapidamente. E isso morreu. Era um Porto Francozinho encostado ali na alfândega, sem o menor efeito econômico sensível. Posteriormente veio o movimento militar. E isso que eu já lhe contei antes, que o Castelo Branco tinha uma visão geopolítica grandiosa da Amazônia. Assim como teve o Rodrigo Otávio, que depois veio comandar isso daqui, o Cordeiro de Farias. O Roberto Campos nem tanto, mas Roberto Campos foi influenciado demais pelo Arthur Amorim. E assim fizeram o decreto 288, criando a Zona Franca de Manaus por 25 anos. O resultado disto foi o que nós sabemos, começando timidamente com algumas indústrias. Umas indústrias de aventura, como um sujeito que criou aqui uma indústria de cristais. Outro criou, houve uma série de delírios criativos que, na realidade, só pensavam em enriquecer e ir embora imediatamente. Uma das coisas mais ridículas, e houve um candidato a presidente da República, Ciro Gomes, vou dizer o nome, Ciro Gomes, que aqui, pronunciando a conferência, estavam presentes o Eduardo Braga e o Jefferson, meu irmão. Ele disse: quero avisar os senhores que esse dinheiro da Suframa está sendo desperdiçado e eu não vou admitir isso se chegar à presidência da República. Quando entraram no carro, Eduardo e o Jefferson tiveram de explicar a ele que o Brasil não dá um tostão a quem vem botar indústria aqui. O sujeito arrisca o seu próprio capital, apenas dá incentivos fiscais. E ele amarrou a cara, ao invés de agradecer eles terem suprido essa terrível ignorância, que é um engano que muita gente ainda tem no Brasil, pensando que a Suframa é uma espécie de Sudã ou de Sudene. Não é. Coisa muito diferente. Sujeito é um que está, outro modelo. Outro modelo. O sujeito que cá está vem com seu dinheiro. Se dá certo, dá. Se não dá, leva a breca, a falência e vai embora daqui. Mas a Suframa foi crescendo. Quando os japoneses entraram, perceberam todo o significado dela, viram que ela poderia render e fizeram a primeira grande indústria, que na realidade foi aquela que nós sabemos. Não vou fazer publicidade, não. Certo? Nós sabemos. Outras vieram, de várias naturezas. Até o Brasil se tornou grande, o Amazonas se tornou grande produtor de televisão, de eletrodomésticos, etc. aqui. Por quê? Por causa da Zona Franca de Manaus. E isso evitou que o Amazonas fosse o único estado que não sofreu um desmatamento vigoroso. Isso preservou a natureza aqui. O processo de compensação. Processo de compensação. E até hoje, agora mesmo, até o Pará já compreendeu isso. E já está dando... Não há nada de mais importante do que o decreto que a Dilma assinou ontem. Decreto de preservação. Decreto que dá recursos àqueles moradores do interior que preservam. O Eduardo avançou muito nisso quando criou o Bolsa Selva, né? Bolsa Flor.